Apresentação pra... com grau pra apreciar a anatomia humana na piscina do clube. Cara, perdidos. Não sei se acontece com vocês, mas às vezes você tá usando óculos de natação e aí, sei lá, parece que uma gota de água entra na frente e aí parece que sua visão fica perfeita embaixo d'água. Não sei se aconteceu com vocês isso. Mas assim, a gota de água meio que serve como a lente que corrige sua visão perfeitamente. E aí você olha embaixo d'água e você vê o inferno. Porque ninguém é bonito embaixo d'água. Ninguém é bonito embaixo d'água. As coisas não ficam no lugar, sabe? E ninguém. E o mundo não foi feito para você ver embaixo d'água. Ninguém se preocupa com isso. Então. Não é feito para isso, sabe? Fica tudo distorcido, tudo feio. Você fica tipo, Jesus Cristo.